Agora é dois. Lá em cima agora, pessoal. Já. Pessoal, o boi tá enchendo o saco aqui porque o pessoal aqui não tá podendo vender por conta do boi que tá solto aí. Ah.
Eita. Pessoal, atrapalhou a feira inteira, pessoal. Aqui, ó. Laçou. Vai, cabeceiro. Vai, Rogério. Falta o outro, pessoal. Água mineral, pessoal, água geladinha. É isso aí, pessoal. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. O Preto Florenço lá, pessoal. Não, a bateria vai acabar. Não vou prender esse vídeo.
certo, pessoal? Olha aí, ó. Tá todo mundo aí de olho no boi, pessoal. Pessoal, o outro tá ali, ó. Acabou a feira. Agora sim, bagaceira. Meu Deus, ele vai dar prejuízo. Oxi, tá aí, rola, cara. Vamos pegar de lá e bateu aqui. Acabou a feira, Pedro. Não, deve dizer que eles foi estar dando trabalho, hein? Teve um ali que passou por mim ali, que acabou o boi, só fez assim, ele passou. Olha o boi. É manso. Saia manso. Vamos que vamos. Vamos que vamos.